Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal TV Notícias e nesse vídeo trago a triste confirmação de mais uma perda no mundo da música. Infelizmente nos deixou aos 44 anos, querido cantor de muito sucesso e que infelizmente perdeu uma luta contra o câncer. Mas antes de continuarmos, peço por gentileza que deixe o gostei no vídeo para ajudar no nosso trabalho e se for novo aqui no canal, peço que se inscreva e clique no sininho das notificações. Agora vamos lá pessoal, pois infelizmente essa terrível doença chamada câncer fez mais uma vítima. Segundo informações apuradas pelo portal de notícias TV Foco, o cantor lutava contra um câncer no intestino por cerca de 5 anos, e de acordo com seu irmão, ele havia parado o tratamento contra a doença e passou apenas a receber cuidados paliativos para evitar a dor de sua casa mesmo. Porém, a doença já estava em estágio avançado e infelizmente o cantor Greg Gilbert, vocalista da banda Delay, faleceu aos 44 anos. Bom pessoal, que triste essa notícia, né? Fica aqui nossos pêsames e que ele descanse em paz.